drinking what God sip.com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest to that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. Upper body boy, plus way back. I got a feeling it's a rap, ASAP. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Olha quem eu encontrei nessa festa maravilhosa hoje, minha amiga Bianca, tudo bem? Tudo bom, Mavi. E o blog, como é que tá? Ai, tá super bem. Super, tá bombando. Fala o seu blog pro pessoal que tá assistindo acompanhar. bibacoalhado.blogspot.com. Olha, o seu primo tá emocionado, hein? Tá emocionado. Eu já entrevistei ele agora, ele tava com medo. Tive que pegar ele pelo braço, assim. Mas e você? Sempre elegante. Hoje acompanhando essa festa linda, tá feliz? Tô super feliz, tá ótimo. Vira pra cá, olha aqui pra câmera. Fala um pouquinho pra nós o que as pessoas encontram no seu blog. Moda, dica de moda, tudo que tá passando no cinema, às vezes filme legal, livro legal, tudo assim, entretenimento. Legal, querida, parabéns pelo seu trabalho. Obrigada. Trabalho maravilhoso. Manda um beijo pra sua mãe e pro seu pai que estão assistindo lá, beijo, viu? Beijo, gente. Obrigado, vai lá, boa noite pra você. E olha, tem um amigo nosso aqui, japonês é concorrente, ó. Japonês é concorrente, trabalhando em fuga. Japonês, tudo bem? Obrigado, obrigado. Tá emocionado? Beleza. Você não pode dar entrevista? A festa tá muito boa aqui, né? Muito boa a festa. Muito boa. Tá filmando pro Dado. Dado. O japonês é perigoso, não pode falar muito com ele, porque ele dá um voador aqui, aí você sabe o que acontece, né? Sucesso pra você. Vamos ver a galera chegando, o pessoal não para de chegar. Tem muita gente hoje aqui pra mostrar pra você aqui na BN. Vamos lá, vamos dar um giro. Sexy and I know it. Ai. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Olha só quem eu encontrei! Minha amiga Valéria, tudo bem? Tudo bem, amiga. Sempre elegantésima, curtindo a noite aqui hoje? Curtindo a noite aqui também. Que festa linda, né, Valéria? Maravilhosa, nossa, superou essa vez. Muito bom. Encontrando os amigos, as amigas, todo mundo curtindo aqui hoje? Todos aqui. Isso aí, aproveita a festa então, aproveita a festa. Obrigada, Abner, obrigada. Pra você também, uma boa festa, um bom trabalho. Obrigado, querido. Enquanto vocês se divertem, a Bertinello trabalha, né? Já tô acostumado, mas vamos lá. Bom, gente, essa festa maravilhosa que vocês estão assistindo, ela foi pensada, foi criada pelo DJ Dado. Ele fica nessa região, aqui nesse setor, onde nessa noite vão tocar vários DJs. E nós vamos tentar conversar com ele agora, lá dentro da cabine do DJ. Vamos lá, vamos conhecer onde ficam as picapes. Vamos lá, vamos lá. Muita gente bonita, mais outro bar aqui. Olha só aqui o equipamento de som, onde ficam os DJs. Tudo bem, Paulinho? Como é que você tá? Tudo jóia? Beleza, estamos aqui na equipe de som aqui, sonorizando o ambiente aqui. Vocês estão fazendo esse som maravilhoso? Nós colocamos a parte de som mesmo, sonorização. Legal. A parte de música é o pessoal de São Paulo aí, pessoal bacana. Obrigado, meu querido, obrigado. Vamos lá, olha só. Vocês vão acompanhando aqui os bastidores. Ei, aqui tá a turma aqui, ó. Meu amigo Dado! E aí, Dado? Beleza, querido? Oi, irmão. Tá gostando da balada? Sucesso total. O meu amigo que tá em casa, o meu telespectador, quer conhecer um pouquinho da estrutura que você montou aqui e dos profissionais também que você está trazendo para tocar nessa festa hoje. Então, galera, é o seguinte, a festa é longa, tem 14 horas de duração, tá apenas no começo, a meia-noite e meia. O DJ que tá tocando agora é um DJ muito da antiga, tocava no Gallery, é o Osvaldo, o apelido dele é Mr. Groove. O cara só toca música fina, house fino com groove, disco, igual vocês estão vendo aí. Tem mais o Guilherme Rocha. Guilherme Rocha! Chama o Guilherme, vou conhecer o pessoal. Muito
Muitos DJs estão dormindo ainda, tem outros que estão chegando de São Paulo. Esse é o Guilherme Rocha. Tocou na Califórnia, na Secret Society. Vai estar tocando aqui às 3 horas da manhã hoje. Som bem animado pra galera ficar pirada. Verdade é essa. Entendeu? E aí, agradeço. Essa proposta nova aqui em Ourinhos. Você tá com a ideia de fazer mais festas como essa aqui na cidade? A minha ideia é abrir a balada aqui dentro, entendeu? Enquanto eu não abro, eu tô fazendo várias festas com um espacinho entre elas, assim, geralmente de 1 ano, 6 meses. E a gente vai fazer uma coisa assim, bem legal, bem diferenciada, não só pro público de Ourinhos, mas pra região inteira. Principalmente o público de Ourinhos, que é carente de balada, entendeu? Com certeza, Dado. Tá bom? Esse aqui é o grande organizador dessa festa linda aqui. Vamos parabenizar ele. E tem um cara aqui que eu vou tentar falar com ele. Ele tá assistindo de camarote aqui, esse Marcelo. Mas não? Olha o que eu vou falar. Na verdade, não tem que parabenizar só eu. Parabenizar todo mundo, a galera de Ourinhos que compareceu, botou fé. Eu agradeço de coração, só isso. A Isa, todo mundo, vem cá. Vem cá, vem cá. Como é que você tá, tudo bem? Tudo tranquilo. E aí, tá gostando de Ourinhos? Viu a galera hoje? O que você achou aqui da cidade? Eu acho que a galera vai animar bastante hoje. A gente tá aqui pra isso, fazer o pessoal dançar, curtir a noite e não ir embora de jeito nenhum pra casa tão cedo, que hoje vai ter meio-dia, né? Chega em cima da cabine ali pra apresentar o Osvaldo. Ah, vamos lá, vem cá, vem cá. Esse aqui é nosso amigo Fernando. Tudo bem? Como vai? Esse aqui é o Fernando, pai do Dado. Curtindo a festa? Muito. Tô vendo que tá assistindo de camarote aqui hoje. Na acepção da palavra. Legal. Só no sossego aqui atrás, vendo aí o que, eles estão aprontando. E você, tá gostando da festa? Muito legal. Muito parabéns pelos filhos. Muito obrigado. Muito obrigado. Espero que você aproveite a festa. Gostamos muito. Boas fotos. Bom, obrigado. Vamos lá conhecer. Dado, explica pro pessoal um pouquinho. Oi? Explica pro pessoal em casa como que são os equipamentos, como eles funcionam. Então, galera. Galera, é o seguinte. A gente tá fazendo que nem balada das antigas. Toca disco, CDJ, tudo que tiver do melhor, olha aqui. Aqui a gente tem... Aqui a gente tem o CDJ, aqui a toca disco, entendeu? Que nem na balada de DJ de verdade, toca disco. Aqui é o Osvaldo Mr. Groove, que era do Gallery, tocando só a sonzeira pra galera, é isso aí. Só as finas. É isso aí, nosso amigo Dado, DJ não, repórter por um dia aqui na BNTV. A gente se esforça, a gente se esforça. É isso aí, meu querido, vamos parabéns lá. Pelo seu obrigado, trabalho. Querido, fica à vontade. Que horas você aí vai começar a tocar? Eu acho que não antes das 6 da manhã. Eu acho que umas 6 da manhã eu começo. Esse é o tá nosso bom? Amigo Dado. Fica parabéns. À vontade, vem todo mundo. Chegou mais 2 DJs famosos aqui, conta pra nós. Chegou mais um casal que eu vou falar pra você, é coisa de louco. Os caras tocam demais, puta bom gosto. A Emery Cato, essa japa que toca demais, ela toca techno, toca house, só as fina. E o Fabrício Cyber, que é o marido dela, eles estão aí na festa também. Legal. Tudo bem, Fabrício? Tudo bem? Beleza pura. Bom, e aí, estão chegando em Ourinhos agora? Acabamos de chegar, pegamos a chavinha do quarto e viemos pra festa aí. E o som? Estão gostando do som? Nossa, é muito bom, como a festa, a produção, tudo, tá tudo muito, muito bem feito. Vocês tocam muito em São Paulo, quais outras cidades? Maria, interior de São Paulo também, que a gente era aqui do lado, né? Já pegamos bastante coisa pra capital também. Estamos aí correndo pra lá e pra cá. Legal, legal. Sucesso pra vocês, viu? Obrigadão. Valeu. Emery, qual que é a coisa que mais te agrada no seu trabalho? Eu acho que tudo que você faz com boas intenções, preocupando, sempre preocupada com a galera que tá saindo de casa pra curtir um bom som. Tudo isso é prazeroso, o retorno que você tem, né? Tudo que você faz bem feito, de coração, preocupada, com responsabilidade, e é isso aí. É difícil trocar a noite pelo dia ou o dia pela noite? Não, dá pra conciliar. Acostumou já? Já. Quanto tempo já de DJ? Faz 4, 5 anos. Obrigado, querido. Sucesso pra você. Obrigadão. Valeu total.
conhece o Dado, mas pouca gente sabe como ele começou esse negócio de DJ. Queria que você contasse um pouquinho da sua história. A minha história? É, a sua família tá aqui, proprietário do Hotel Pousada, a Ju, a Isa. E você, como que surgiu esse gosto pela música, pela noite? É, conta pra nós essa história. Cara, vou contar meio resumido, rápido. Desde pequeno, a maior responsável por isso, acho que foi minha mãe, por ela ter despertado ainda mais um gosto que eu sempre tive por música boa. Ela fazia ouvir Marisa Monte, um monte de coisa desde pequeno. O lance de DJ aconteceu assim, eu tinha uns 13 anos, começava a fazer festinha em casa de amigo, aquela coisa. Aí eu fui profissionalizando, entendeu? Fui conhecendo a galera pesada da noite. Eu tive um sócio que todo mundo conhece, que chama o Ricardo Guedes, o cara foi tipo meu padrinho. O Ângelo Leuze, que era dono do Base, que foi uma das maiores baladas do Brasil, que tinha em São Paulo. E aí uma coisa vai levando a outra, entendeu? Uma coisa que eu amo de coração, não sou modista, faço isso desde os meus 13 anos, eu vou fazer 32 anos agora no dia 22, vai pra 19 anos que eu tô nessa. Profissional desde os 16. Desde os 16 anos? Desde os 16 anos. Mas você fez algum curso assim, Dado? Ou foi aprendendo com o pessoal? A raça, de olhar e de... Eu comprei esse equipamento, quando não tinha, eu usava dos amigos. É uma coisa que tá no sangue, né? Ou tá ou não tá. Ô, Dado, como saber se um DJ é bom ou não? Cara, esse lance de bom é difícil. Às vezes o bom pra mim não é bom pra aquela pessoa. Quem pode falar se um DJ é bom, galera. É só um DJ. Não, é só um outro DJ. A galera não sabe. Porque às vezes a galera, assim ó, tem muita gente que tá acostumada a ouvir o que toca na rádio. Às vezes o DJ que toca o que toca na rádio, ele não tá botando o coração dele ali, ele só tá reproduzindo e já é comercialmente aceitável, entendeu? Então, pra ver um DJ bom, tem muitas coisas. Não é assim, falar, ó, é bom, é muito complexo. Só outro profissional pra falar. E mesmo assim, às vezes é errado eu falar que é bom ou ruim. Porque cada um tem um estilo, né? É, entendeu? Agora fala uma coisa pra nós. E o lance da criatividade? Vocês têm que criar ali na hora, tem que misturar, é um mix, mixar as músicas. Ó, isso aí eu já vou responder a primeira pergunta. O cara que tiver criatividade e tiver feeling, que a gente fala, souber juntar o feeling com a criatividade, ele se torna um profissional diferenciado, entendeu? Isso aí eu acho que é uma coisa muito importante. O cara tem que ter criatividade e um negócio que sai daqui. Aí gostar, rola, né? Gostar. Não, tem que ter daqui de dentro, não é comédia, entendeu? O DJ é o cara que troca... Ele troca informação, energia com a galera, não tem comédia, entendeu? É isso, tá. O de verdade, né? É isso aí, esse é o Garoto Dado arrasando aqui. Obrigado, essa festa maravilhosa, valeu, parabéns. Valeu pela cobertura, agradeço a você. Parabéns. E a galera de Ourinho geral. Com certeza. Agradeço mesmo. Vocês que vieram na festa, com certeza estão assistindo, revendo os momentos. E você que não veio, deve estar ficando com água na boca. Mas em breve, com certeza, o Dado vai promover outra festa. Opa, por aí, né, Dado? Várias, várias. Até abrir a balada aqui dentro, que vai ser nervosa, tensa. Vão ter várias festas ainda. Fica tranquilo. É, obrigado, Abner. Sucesso pra você. Valeu. Esse é o Dado, Dandy. Vamos lá acompanhar. One day, January 1st, oh, you like that gossip? Like you the one drinking what gossip.com. Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you want? Yeah, I got a brand new spirit speaking and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest to that sun. G5 in the US to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. Upper body boy, plus made back. I got a feeling it's a rap, ASAP. Oh, sometimes I get a good feeling. Yeah, I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling.